Fala galera, como é que tá? Depois de mais uma vez, sempre vindo a mais um episódio de Bakugan The Battle Bros. E hoje estaremos indo ao parque novamente pro Dano ensinar agora sobre batalhas totais. Que no caso um Battle Royale de 4 jogadores, todos contra todos. Aí, só pra contar uma coisa, tem uma obra acontecendo aqui do outro lado da minha janela, então não se deixe incomodar por eventuais ruídos. Enfim, vamos lá. Estaba esperándote. El siguiente torneo es todo de batallas totales. Déjame explicarte cómo funciona. Y Dan no consegue explicar cómo funciona. No seas bobo, Dan. Soy el rey de las batallas totales. Ganará el primer jugador en conseguir tres cartas de inicio. Volten un saco de pancadas. Parece divertido. Si vais a luchar, nosotras también queremos participar. A Jill está muda. Está esfriada, amiga. Bueno, será una buena práctica para el próximo torneo. Luchemos. Me pergunto se está falando espanhol ou se nas outras também vai ficar muda. Enfim, deixa. Ela deve estar esfriada. ¡Venceremos! Voy a darte la del pulpo. No tienes ninguna posibilidad. ¿Quieres jugar a Bakugan conmigo? Acepto tu desafío. Inicio de la partida. Ok. Fiz unas pequeñas mudanzas aquí en este deck. Vamos começar com isto. Turno de jogador 1. Vamos colocar essa daqui. Carta de início colocada. Eu tenho que perguntar por que eu troquei a minha carta de ouro. Por um simples motivo. Vocês estão vendo aqui que a carta do Steam Glass ela dá 200, ainda dobra. Então, no caso 400, para quem for House. E eu comprei um Steam Glass House. Vamos ver para que sai. Bakugan, ação! Ação! Turno de CPU 2. Bakugan, a lutar! Ih, jogou fraco. Que chiste. Turno de CPU 3. Eita, na hora de ver quem realmente sabe jogar. Bakugan, Bakugan, ação. Ação. Turno de CPU 4. Será que ela pretende me desafiar? Não. É só o que ficou mostrando. Não, não, não! Turno de jogador 1. Ok, as coisas estão indo bem. Bem. Vamos fazer o seguinte então. Bakugan a luchar! Bakugan, ação! Ataque esfera. Abrir carta inicio. Hmm.
carta 2 era do Chud, né? As cartas vermelhas, no caso. Se eu chegar a usar mais uma, eu uso. Ativar carta de habilidades. Só por via das dúvidas. Já que eu não me garanto tanto assim em batalha de disparo. Listo. Agora tá todo mundo do lado dela. E sim, isso geralmente vai acontecer. Como isso daqui não é uma batalha em equipe, onde tem alguém torcendo para você sempre, então... vou haver vezes em batalhas totais onde todo mundo vai ficar só de um lado. No caso, tá todo mundo contra mim, porque eu sou mais forte. O pessoal também vai estar sempre mais do lado de quem tem menos cartas de início. Ok, tá de boa. E aí, Chud, o que é que vai ser? Bakugan, a lutar! Um Terror Claw. Você não tem vida, Chud? Que chiste! Turno de CPU 3. Inglês. Turno de CPU 4. Bakugan a luchar. Cinta Jenny. Bakugan ação. Ação. Você tá brincando que você mandou turno isso. Turno de jogador 1. Se eu pudesse... Peito Stinglash? Já vamos. Bakugan a luchar! Mist! Fazer o quê? Bakugan acción! Acción! Que se eu tacasse mais baixo, eu ia acabar acertando o meu próprio. Aí eu não quero arriscar. Ah, a vantagem está para ela, porém. Essa daqui é uma carta de bronze, então realmente não estou preocupado. Listo. Agora a equipe está dividida. Eu estou recebendo ajuda do Chud? É até natural que... a Jenny vire a Deus, mas... eu nunca imaginaria receber ajuda do Chud. Tá, né? Turno de CPU 2. Ok, Chud, vou pular o seu. Vê se faz alguma coisa. Que chiste. O que você tá fazendo aqui, hein? É que só mexendo linguiça. Bakugan acción. Acción. Ah, tadinho do Serpenoid. Bakugan a luchar.
essa galera tá mesmo lutando a sério? Não, não, não! Bakugan, a luchar! Bakugan, ação! Ação! Quero ver eles lutando entre si. Finalmente fez alguma coisa, filho. Quase manda pra fora da carta ainda. Abre minha carta que não serve de nada pra você. Fica com pena da Jenny. Perdeu pro Shuji, Jenny. Negócio é esse? O que você vai fazer, Jills? Bakugan, ação! É, eu tinha desistido, mas no final ela caiu em cima da minha carta. Stinglash contra Stinglash. Peraí, eu estou em cima de uma carta de Stinglash. Abrir carta inicio. Ixi, parece que alguém se deu mal. Enquanto o meu vai ganhar 400 de boost, o dela vai ganhar só 40. Pra vocês verem. Nem sempre é muito bom você ter a carta de ouro de Bakugan que você tem. Vai depender muito de qual atributo ele vai ter. E eu tô aproveitando ao máximo o atributo do Stinglash. Que eu tô lembrando bem, uma outra carta de ouro que dá uma quantidade absurda de ponto é a do Robotalion. Mas o Robotalion é um vento. Tá todo mundo do lado dela, porque se eu vencer eu ganho. Algumas vezes eu acho que eles acionam um dos meus só poder eu não fazer. Me induzir ao erro. Meu Stinglash é superior ao seu. Bem. Pelo menos o Shuji não saiu tão mal. Eu derrotei dois Stinglash subterra. Na verdade, só derrotei Bakugan subterra, né? Enfim. ¿Qué es esto? ¿Qué? ¿Cómo? ¿Qué pasa? Dice que Drago fue derrotado por un Bakugan. Dan no puede creerlo. ¿En serio? ¿Dice que Bakugan lo derrotó? No. Solo que jugó sucio y que barrió el suelo con él. ¿Quién haría algo así? ¿Cómo conseguí ver mi reloj si tenía manga? Acabando todo. Y la descripción del torneo de lutadores valentes, se parte de subterra, está aberto. Porém, vou passar mais um tempinho no parque dessa vez. Isso porque eu não venho aqui nunca, então... É bom a gente farmar alguns pontos a mais pra gente aumentar as forças do nosso Bakugan e separar quando tem que conseguir um Bakugan subterra. Ok, vamos brincar um pouco. Tigrera e eu te mostraremos o que podemos fazer.
todos tus datos. Derrotarme no será fácil. Eu desmudei meu deck inteiro. Luchar contigo ha sido divertido. Repitámoslo. Tu rival es Chan Li, futuro campeón de Bakugan. E você diz? ¿Estás listo? Voy a derrotarte. Vamos ver. Divertámonos un poco. ¿Estás aquí? Te he buscado por todas partes, enano. Vamos a luchar. De novo? Já derrotei mais vezes do que eu consigo lembrar, estou nem que é mais? Meu objetivo é convertir-me em um luchador e Dan se reirá de mim se huyo de Suji. É, de fato. Te derrotaré antes que Suji. Luchemos! Se teu irmão não conseguiu ainda, você vai conseguir. Estaria bem praticar, así que creo que aceptaré o desafio. Soy Jules, vamos a luchar. Agora está falando bem. Você estava gripado na outra hora? Estava sem voz? Você quer uma balinha de menta? Olá, sou Jenny. Queres lutar? Sim, conheço vocês. Já derrotei vocês dois umas duas vezes. Se bem que você não fez bodega nenhuma naquela batalha total. Enfim. Ok, o que eu vou fazer aqui? Vamos para uma batalha total. Dessa vez contra uma galera que eu não fui ainda. No caso, vai ser eu contra... É, vai ser interessante lutar com você. Hey, queres perder de novo? Venga! Isso será divertido! Ok, essa aqui por enquanto será interessante. Vamos lá. Vou colocar meu baralho original, pelo menos por enquanto. E dessa vez eu vou lutar em Akos, porém no campo difícil. E sim, eu sei que vou estar com a vantagem aqui, é proposital. Só dessa vez. ¡Venceremos! ¡Vale! ¡Luchemos! ¿Estás listo? ¡Vamos a luchar! Inicio de la partida. Y sí, las cosas van a estar ligeramente diferentes ahora. Ok. Ahora tenemos algunas armadillas propuestas aquí. Esta minha nova carta faz com que o primeiro que entrar aqui perca metade dos pontos. Carta de início colocada. Coloco uma armadilha virada para baixo no campo. Bakugan a luchar! Sim, é a vida. Um bom conselho que posso dar a vocês é, se vocês forem fazer batalhas em equipe, sempre coloquem o campo em benefício ao seu parceiro. Não sei que pode não parecer uma coisa muito justa, mas vocês viram como é que eu sofri com um dano, né? Então, não tem nada muito desafiador. A CPU desse jogo aqui não é muito inteligente. Ah, não! La próxima vez me esforçarei mais. Droga, esqueci que eu não posso parar nem por um segundo. Ah, isso foi vacilo de minha parte. Mas não tem problema. Simples e direto.
não me engano, essa daí é Arthur, o Bakugan mestre dele. Sério, amigo? Turno de CPU 4. Me pergunto por que ele deixou passar assim. Bakugan, a lutar! Bakugan, ação! Sim! O Cid de luz é bom então. Ok, estou satisfeito que eu não caí uma carta, assim eu posso enfrentá-lo. Bakugan, a lutar! Ótimo. Eu acho que eu vou... Bakugan, ação! Vou apenas enfrentar, porque aqui não tem mais aqueles negócios pra poder... encheu combustível. É por isso que a arena é chamada de difícil. Abrir carta início. Terra ganha mais 200. Ok, isso pode ser um desafio. Mas eu estou bem. Sabe por quê? Porque é uma batalha de potência. Está todo mundo do meu lado? Obrigado, gente. Mas eu precisava. Com a ajuda de todos, mais o boost do meu item, mais o boost de campo, eu sou vitorioso. Turno de CPU 2. Ok, Billy. Mostra o que você vai fazer. Bakugan, a lutar! Moscaste! Turno de CPU 3. Vai lá, comba! Pé. Bakugan, ação! Turno de CPU 4. O que você vai fazer, meu amigo? Carta de início colocada! Bakugan, a lutar! Bakugan, ação! Oh, duplação. Doble ação. Ah, ele só moveu. Turno do jogador 1. Tá, né? Seguiu. Bakugan, ação. Ok. Ação. Favorece mais aí. Leonidas House ganha mais. Ativar carta de habilidades. Estou de boa. Ativar carta de habilidades. Ativar carta de habilidades.
Ele arriscou tudo nessa jogada. Matar o disparo. Põe eu estou na vantagem. Listo. Tá todo mundo do lado dele porque ele tem menos cartas. Batalha! Por aí tem a vantagem de campo, então isso não é relevante. Ok, por um momento fiquei preocupado. Vamos assaltar. Oh, tio! Feio. Não! Feio. Turno de CPU 4. Impossible! Feio. Turno de jugador 1. Tomar cuidado agora que não existem mais barreiras. Vamos enfrentar o Comba por só para dizer que você enfrentou ele. Assim será um Bakugan derrotado de cada lutador. A cara do Steam Last Ventus é tão esquisito. Ok. Uma vantagem pra ele mesmo. Tá de boa. Ativar carta de habilidades. Ele vai usar tudo que ele tem, né? Ativar carta de habilidades. Ativar carta de habilidades. É? Ativar carta de habilidades. É tudo que eu posso fazer. Ativar carta de habilidades. Ele vai dar tudo de si porque essa é a última batalha. Considerando que vai estar todo mundo do lado dele também. Batalha sincronizada nível 2. Agora o X também aparece. Mesmo com sua ajuda, não foi páreo. Sim, ganhei! Minhas habilidades são a bomba! Vencidos. Eles estão no modo fácil, então não é pra ser um desafio. É o seguinte, pessoal. Eu vou ficar farmando aqui com a galera. Aí no próximo vídeo eu vou estar com bem mais pontos pra eles vencer o torneio. Agora, vamos ver a reação de derrota dos nossos oponentes. Impossível, não posso perder! Pode sim, amigo. Não é algo muito difícil de acreditar.
sido divertido, pero la próxima vez no será tan fácil. Así espero. La próxima vez ganaré. Então trate de subir de nível. Nuestra habilidad ha hablado. É isso aí. É isso aí, pessoal. Com isso, eu vou sair por aqui. Caso vocês tenham gostado, eu vou deixar aquele like para cima e eu vou continuar com mais séries de Bakugan aqui no canal. Caso não seja inscrito, não deixe de se inscrever e juntar o clã ZRX. Comentários estão aí para qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui.